Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. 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 Achei maravilhosas todas as novidades, tem muitas promoções maravilhosas. Eu me chamo Janaísa Feitosa, sou a ganhadora do programa Povo na TV, que é o quadro Transformação. Estou muito feliz, nossa, é uma felicidade enorme, foi um ótimo presente de fim de ano e Natal. Agradeço de coração ao Marcão e toda a sua equipe do SBT. Eu recomendo a Nova Boutique para todos que quiser presentear. Venham, eu convido vocês a vir a ver as promoções. Olá Marcão, quem está falando aqui é Max, proprietário da Borboleta Outlet. Eu quero convidar todo o pessoal que assiste o programa para conhecer a nossa loja, uma loja completa, uma loja com mais de 1.000 metros quadrados, mais de 100 mil itens em exposição, para vestir toda a família com a melhor qualidade e os menores preços. Na Borboleta Outlet você vai encontrar preços mais baixos que Goiânia, mais baixos que São Paulo. Tudo para vestir, da criança ao adulto, calçado e confecção, você vai encontrar aqui na Borboleta Outlet com preço de 10 a 40 reais e nada mais que isso. Então não perca tempo, venha para a Borboleta Outlet e aproveite, porque as melhores roupas pelos menores preços estão aqui. Eu queria agradecer, Marcão, a parceria, o programa do Marcão, no quadro Transformação, pela parceria com a Borboleta Outlet. Borboleta Outlet são mais de 20 lojas em vários estados do Brasil, com preços de 10 a 40 reais. São roupas de marcas famosas para vestir toda a família com preços únicos de 10 a 40 reais, nada mais que isso. Aqui você vai calçar e vestir toda a sua família com mais qualidade, mais elegância e preços muito baixos. Mais barato que São Paulo e Goiânia. Eu garanto o menor preço. Vem para a Borboleta Outlet e vista a sua família com qualidade, elegância e preço baixo.
nome é Lohane. Eu estou trabalhando aqui no Estúdio Anthony. E hoje nós tivemos um dia de princesa da Janaísa. E nós fizemos a equipe, fizemos uma morena iluminada no cabelo dela, fizemos uma hidratação. Teve um momento também de fazer as unhas, a maquiagem. E esse dia foi especial para ela e ela vai dizer o que, que ela está achando desse dia. Estou achando muito importante e gostaria também muito de agradecer a todos. Agradecer o Estúdio Anthony e sua equipe por ter me recebido muito bem, maravilhosamente bem. Me atenderam com muito amor e carinho. Fizeram um trabalho excelente, maravilhoso. Eu estou amando este programa e este momento. Gostaria de agradecer também a equipe do Marcão. Marcão, agradeço todos de coração, que esse momento está sendo muito importante para mim.